Área Sobrenatural. Cara, faz muito tempo que eu não gravo aqui. Aqui já vi o terreiro, certo, pessoal? Eu acredito que deveria ser para festas ou algo do tipo, ou sei lá, naquele tempo, né? Terreiros assim. Olha como é profundo aqui, ó. Opa, que é isso, cara? Voou um negócio aqui, pessoal. Cara, eu não sei se a câmera pegou, voou algo aqui na minha frente, ó. Como se fosse uma pedra, algo do tipo, não sei. Cara, eu falo, não é fácil vir ao mato, não. Se fosse algum animal que tivesse me atacado, já era. Tá vendo? Vai dessa forma. Você é louco. Ui. Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, para quem conhece, para quem já é inscrito aqui no canal há muito tempo, recorda das minhas vindas aqui nesse local, certo? Para quem está chegando aqui no local, para quem está chegando aqui no canal, a história do local é o seguinte, pessoal. Havia uma casa, não muito distante daqui, hoje já não existe mais essa casa, onde a família não conseguiu viver lá, não conseguiam viver lá, certo? Caía as panelas, o local totalmente assombrado, correto? E o que tem próximo aqui, que era naquele tempo, hoje existe uma casa aqui para baixo, certo? Mas naquele tempo não existia essa casa, só essa outra que já foi demolida, certo? E aonde o lugar era assombrado, ninguém, as famílias passavam ali, certo? E ali ninguém conseguia morar. E ficava muito próximo aqui a essa igrejinha aqui, correto? Que vocês vão estar vendo. Aonde, para quem recorda, há muito tempo atrás eu fiz o resgate daquela cruz, certo?
E hoje estou trazendo essa cruz novamente aqui pro local. Para quem conhece aqui, é a igreja lacrada por um padre, ok, pessoal? Tá? Igreja lacrada. Certo? E como faz muito tempo que eu não venho aqui, muito tempo mesmo, as coisas aqui mudaram. Existe uma cerca aqui agora, certo? Onde eu vou ter que estar passando, correto? Tive que vir a pé, pessoal. Andei pra caramba pra chegar aqui trazendo essa cruz aqui, ó, que vocês estão vendo, certo? Cara, é pesada, pra vocês terem uma ideia, certo? Então eu tive que fazer um percurso muito grande aqui a pé, correto? Deixei o carro numa porteira que tem, distante daqui, e tive que vir andando. Não tem como mais chegar com o carro, pessoal. Eu chegava com o carro aqui do lado. Cara, era impressionante. Eu chegava com o carro aqui do lado, certo? Então é isso. Depois dessa pernada, eu vou estar caindo pra dentro, vendo o que eu consigo. E é isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, eu já passei o troço aqui, ó. Vou mostrar, já passei, certo? Acabei de passar. Eu vou estar filmando aqui em volta. Ainda não fui ali na frente. Eu vou estar entrando pela frente. Cara, mato alto assim não é legal. Mas eu preciso mostrar pra vocês aqui tudo. Ali é um banheirinho. Era um banheiro que ele caiu. Vou mostrar direito aqui pra vocês. Olha isso. Acabou caindo. Pra quem lembra aqui, havia um banheiro aqui. Certo? Ele caiu, ó. Muitos buracos aqui, pessoal, não é fácil andar aqui nesse mato não, certo? Mas eu vou tentar pegar uma visão daqui, ó. Ele está totalmente no mato. E logo aqui havia um tipo um terreiro. Não sei nem se ainda tem pedra aqui no local. Olha isso aqui, dá pra ter uma visão melhor do banheiro. Cara, faz muito tempo que eu não gravo aqui. Aqui já havia o terreiro, certo, pessoal? Eu acredito que deveria ser para festas ou algo do tipo, ou sei lá, naquele tempo, né? Terreiros assim. Olha como é profundo aqui, ó. Opa, que é isso, cara? Voou um negócio aqui, pessoal. Cara, eu não sei se a câmera pegou, voou algo aqui na minha frente, ó. Como se fosse uma pedra, algo do tipo, não sei. Cara, eu falo, não é fácil vir ao mato, não. Se fosse algum animal que tivesse me atacado, já era. Tá vendo? Vai dessa forma. Você é louco? Ui! Você é louco? Tinha algo ali, ó. Ah!
Olha como é profundo aqui, ó. Ui! Você é louco? Tinha algo ali, ó. Ah! Rapaz! Retorceu o estômago agora aqui. Alguma coisa correu ali do lado, pessoal. Fez um barulho forte, cara. Não é legal, não. Se tiver algum bicho peçonhento aqui, ó. Ainda tem vestígio aqui da parte aqui de concreto, ó. Algo se mexeu forte ali do meu lado. Eu falo, cara, se é uma cobra, algo do tipo enrolada. Eu tive sorte, hein. Não tô vendo nada ali, mas... Ou então tem alguma coisa me perseguindo aqui, ó. Só de dar a volta no local. Ainda tem a sombra aqui, ó. Vocês conseguem ver? Existe uma sombra lá, os chifres, ó. Olha isso, ó. Cara, é impressionante. Com essa câmera, com essa lanterna aqui não dá, deixa eu ver com essa aqui. Olha isso, ó. Ali, ó, parte dos chifres. É um corpo. Olha isso, é um corpo, ó. Que isso aqui há um tempo tava tudo... Cara, pegou fogo aqui, vocês não tem noção. Fora a cruz que subiu e ficou enroscada lá em cima. Essa cruz aí do resgate, pra vocês terem uma ideia. Ah, não é fácil, hein. Eu falo, cara, o negócio estralou ali do lado. Bom, eu vou ter que entrar aqui. Só que antes eu vou deixar essa cruz mais próxima aqui, pessoal. Cara, se não é algo já... Ah, você é louco. Mas... Não tem jeito. Tem que entrar aqui. A altura. Peço licença aqui do local. Olha os matos, vão. Caindo, perigoso. Ai, minha cabeça veio doer um pouco. Olha aqui, ó. Vou virar a câmera pra explicar uma coisa pra vocês. Certo? Opa! Os matos vão enroscando. Virar a câmera para explicar uma coisa para vocês. Quem ainda não conhece, não sabe. Certo, pessoal, aqui é o seguinte. Esse lugar aqui eu não sei o que acontece. Mas toda vez quando eu entro aqui, olha me arrepiando. Olha aqui, ó. Olha aqui me arrepiando, ó. Olha isso. Tá vendo enrugando aí, ó? Toda vez que eu entro aqui, pessoal, eu não sei o que é, me dá uma tontura. E eu fico perdido dentro de um lugar deste, ó. Olha isso, olha o tamanho disso aqui. Olha isso, pra vocês verem. Como pode? Exatamente nesse lugar aqui, ó. Exatamente aqui. Foram duas vezes, certo?
Foram duas vezes que eu vim ficar com tontura aqui nesse local. Você é louco. Eu gostaria de saber o que há aqui nesse local, o porquê da vossa presença e se já existe aqui há muito tempo. O porquê ainda não se desapegou do local? Tem algo que te prende aqui nesse lugar? Como eu tava explicando pra vocês, pessoal, certo? O que acontece? Rapaz, toda hora mexe um negócio aqui, a hora que eu vou falar pra vocês. Entre em comunicação comigo, eu peço. Bom, como eu ia explicar, pessoal, é o seguinte. É ruim dar explicação aqui com esse sentimento. Opa! Bom, é isso. Vamos mandar bala aqui já. Eu vou acender uma. Essa, vou pôr a cruz lá de dentro. Vou acender essa vela. Certo? Porque é o seguinte: tá estralando aqui, pessoal. Certo? Tá estralando. Rapaz! Enruga até as canelas, cara. Olha aqui, ó. Olha aqui, pessoal, vou mostrar o outro braço, olha aqui, ó. Tá enrugado, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Enrugado, ó. É pesado, hein? Rapaz, é pesado. Uma vez eu fiz o resgate dessa cruz e hoje ela retorna para esse lugar aqui. Vou estar acendendo a vela, pessoal. Vou pegar a isqueira aqui. Tá no outro bolso. Opa! Tô escutando asas agora. Ali, ó. Falei? Falei que tava escutando asas? É um morcego. Oh! Ah! Mas não foi esses barulhos que eu tava escutando aqui não, de jeito nenhum. Sentimento é forte aqui dentro, pessoal. E o que eu escutei não foi esse morcego que sumiu aqui, não. Eu vou estar fazendo o seguinte. Eu vou estar acendendo essa vela, vou pôr a cruz aqui, ó. Deitada ao lado, certo?
O meu nome... Deixa eu apagar aqui, pessoal. Essa lanterna de peito aqui. O meu nome é Ulisses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de cantos como esse. Opa! Cara, cadê a cruz? Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, você é louco. Nossa, tá enrugando até minhas canelas agora. Cara, impressionante, pessoal. Eu vou estar apagando aqui. É isso. Entre em comunicação comigo, eu peço. Cara, olha isso, cara. E dá uma olhada, dá uma olhada, dá uma olhada, dá uma olhada. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada lá, pessoal. Cara, você é louco. Opa, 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 opa! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso! É isso aí. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.
caravana tá